a vaqueira ama de Sergipe, tem honra e dedicação. Dia 22 vai correr boi salgadinho, vai ser grande animação. Eu digo, ninguém reclama do boi, vão tirar a fama e piar do pé pra mão. Fando é dado, boa sorte, vaqueirama do Sergipe. Bota por dentro, alô, Raul Santo. Olha aqui a primeira aposta do boi salgadinho, olha. Pepeto botou 2 mil pra 600 mil, olha. Tô pegando mais, viu? O boi só tem fama até meu dia. Grava esse vídeo e no domingo vocês retornem pra mim. Eu vim postar isso no YouTube aí de galinha, de cachorro. Homem, quieta com isso, porra. Minha acaba ficar calado escutando os outros conversar. Acaba tá apostando cachorro, galinha, papagaio, periquito sem cabeça. Quieta com isso, galo rei com gogo. É melhor o cabo não apostar, porra. Na carreira do molho daquele, se o cabo não tem o que fazer, fique palitando o nariz e comendo a catarata, porra. Oxe. Tem cara tempo de torcedor, é porque eu não aguento não, porra. Tem muita coisa que eu fico sem falar, mas tem coisa que eu não aguento não, eu tenho que falar, entendeu? É desse jeito, porra. Cada cara vê do jeito que pode. Aí o cabo vai apostar 1.000 conto por 300, por 200. Quem tá feito fresco? Agora deixa eles descer com dinheiro pra jogar pau a pau. Eles ganham um monte de dinheiro. Eles não vêm, não vou nem a corda. Deixa eles descer pra cá com dinheiro pra jogar pau a pau. Pra ver se não é a carreira de boi deu mais dinheiro é essa. Aí só querem 1.000 por 300, 1.000 por 200. Poxa, quieta com isso, mano. Agora aí Zé falou uma verdade mesmo. Agora aí Zé falou a verdade. Os cabas diz que os vaqueiros pega os sergipanos, os piauí, a bexiga toda. Pega, mas nenhum tem coragem de apostar pau a pau. Só quero usura. Quero usura grande. Eu quero chegar a um dizer assim, eu aposto 10 contra 10, 20 contra 20, 1.000 contra 1.000. Não, os cabas só querem usura, não é? Aposto pau a pau. Tem uma coisa, e a realidade é essa, torcedor de vaqueiro, chegando lá, só quero mais de metade, que não tem nenhum tem coragem de jogar pau a pau. Torcedor do vaqueiro, não tem nenhum que tenha coragem de jogar pau a pau. É só de metade para mais de metade. Porque tem cabo em Guaraci que leva de saco de dinheiro, cadê que os cabos entram? Entra não, porra, entra não, entendeu? Porque ali nasceu pra reinar. Ali nasceu pra reinar, ali é o rei dos bois mesmo. E quem quiser entrar, entra, pra tá perdendo a faminha. E eu aqui pra mangar. É desse jeito. É corda, é corda, é corda, é. Quem leva corda é vaca leiteira para tirar leite. A corda que salgadinho leva é a corda de seu Assis para ir comer a ração. Tchau e obrigado. Que o boi velho vai se embora mais uma vez. É 10 mil no bolso de seu Assis. Show! Cuida, santo, que eu tô por cá e tô à fuga. Eu fico só tucaia, só atucaiando, entendeu? Só atucaiando. E é corda, que nem os outros. Passaram o rabo, olho no rabo do boi, tinha lama, tinha tudo no mundo. Os outros mandaram sustentar o cavalo, os profissional. Quando veio da segunda vez, não correu nem 3 minutos. Quando um menino de 5, 6 anos dá uma carreira em qualquer boi, 3 minutos. É. Cava não pode cuspir pra cima, não, cai na cara, viu? É. Tô por cá e tô à fuga. Ah, pois vem, mas você sabe que eu sou apostador do boi desde 2008. Se você quiser jogar umas paradas aí, desbolso o dinheiro do bolso e chega pra cá. Eu dou 5 mil pra dois, viu? Tá fácil, nunca foi, Silva. Mas ele vai perder a fama, vaqueiro, se Deus quiser. E vire. Torcedor é torcedor. E o cabo quer achar, faça aí, desbolsa o dinheiro pra cá e vem jogar umas paradas mais eu.
Torcedor apaixonado, tá sofrendo antecipado, que ele tá rindo com o Bué, toma cambão! Ei, Salgadinho! Bué mandingueiro dentro do Pinheiro, não deu sorte. Perdeu a fama pra vaquerama do estado sergipano. No dia 22 foi bem feito e bonito os planos. Correram o boi, deixaram o boiota amarrado, com a torcida chorando e a vaquerama gritando. Ô, Salgadinho, perdeu a fama. Oi, rapaz, deixa de contar a vitória antes do tempo. Sabemos que o boi é bom, mas tem vaqueiro bom, viu? Bem assim, ela não dá fé aqui. Ela também era disparada também. E os meninos foram lá e pegaram. Bem assim, pode chegar o dedo do boi, viu? Vamos ver dia 22, o que é que vai dar, né? Tem uma coisa, se o cabo for criar fama botando a corda no boi velho, sai gadinho só se eu assisto mesmo. Porque os sergipanos já afundaram o caminho de lá pra cá, só pra vir dar dinheiro a gente. E o boi velho crescendo cada vez mais e a fama dele se acabando. É que nem a cara branca, se botar no canto do boi, sai gadinho, pode correr sem sergipano, que vai se embora de novo. Carraca correu com mais de 6 meses de almojo. E se eles não veem. Estão pensando que lá tem corredor que nem arranca 3 segundos. Corredor que tem lá é folha de com força. Pra quebrar pau da renda deles e ficar enganchado no primeiro tronco de catingueira que passar. Tchau e obrigado. Que a fuga e a velocidade chegou. Mesmo que a gente pega ele, quem é o campeão, né? O mundial, Acredito, acaba, velho. não, Tem ele pegou não. 49 já correu e não pegou. Aí o que pegar é o rei e o reis. Tchau! A friguinha uma hora acaba, meu rei. A friguinha uma hora acaba, mulher. Se Deus quiser, a senhora acorda. Rapaz, eu só não vou jogar o 2.000 por 6.000, porque eu não sei quem é esse cabo duvidar isso, não ia jogar mais ele. Outra parada. Boa noite, Maquirama. Rapaz, concordo com você numa coisa e discordo de outra, porque assim, quer que não queira, ele perde, né? Continua sendo bom, mas perde a fama. Porque ela não dá joia aqui em Sergipe, era a vaca famosa. Depois que foi pega, ninguém fala mais nela, entendeu? Corre, continua correndo ainda, mas ninguém bota tanta fé. As postas que tinha o pessoal apostando nela, não tem mais, tem menos, entendeu? Quer que não queira, perde um pouquinho. Ô, Salgadinho, acabou seu nome e sua fama, vai restar somente as lembranças. E se eu assisto, compre outro, ganhe outro de presente aí e faça um boi de corrida, porque isso aí vai se acabar dia 22, com fé em Deus. O boi é quem tem fama. Se o boi perder uma carreira, não vale nada, que ele já ganhou 48. Pra tirar a fama dele, o cavalo tem que pegar ele 50 vezes ou 49 vezes, né? Aí perdeu a fama do boi. Mas o boi perder só uma vez, não perde fama não, mas já ganhou 48. Bom dia, Vaquirama, bom dia, grupo. Tá chegando o dia. O avião decola ou aterrissa de uma vez, viu? Só falta só 10 dias pra nós ver a madeira zoar. E Salgadinho levar cavalo no fundo, sendo carregado na peiteira, menino. É aquele negócio, o cabra não pode errar 1% que já fui. A chance é pequena, mas você pode botar cavalo, tem medo que se der certo. Pegou o rei dos reis dos animais. E é agora, seu Paulo. Quer dizer, que para quem perde não tem lado bom não, né? Quem perde sempre tá no prejuízo. Rapaz, se eles vão pular, ou se vão pegar, se vão amarrar, eu não sei. O que importa é eles que eles peguem, né? E sabe que dê tudo certo, né? Seja bom pros dois lados. Acorda, aqui. Acorda, morão de boi, cuida. Eu quero ver cueca. E a do Zé Toicinho se agarrar no pescoço desse boinho aí. E segurá-lo. Aí eu digo que os cabos é macho mesmo. Falar até papagaio fala. Quer ver pular no pescoço do boi velho, papai? Sou vaqueiro, vaqueiro. Se quiser botar, bota. Viu?
ou nós faz, bota na conta, se não lá no dia, eu tô lá com fé em Deus, é só me procurar. Você quer em 1.000 pelos 200, mas você quer em quem? No boi ou no vaqueiro? Do outro grupo que eu tô, tinha essa aposta tão alta, hein? Os caras tão dando usura com força. E já passou com força, da aposta principal, o valor. Na carreira do boi bandido, eu ainda ganhei 20 caixinhas ainda. Fora a turma que ficou devendo aí, que os caboclos não pagaram. Eu devo uma duca da carreira da T2. Mas é para nós beber quando se contar. Duca parece que é invisível, que ninguém vê ele. Eu só aposto uma apostinha pouca. Eu aposto que o boi vai ser pega. Agora eu só aposto pouca porque é perigoso. Bora lá que o cara perde. Não, nós não apostamos nada. Duas caixas de latinha, nós compra e bebe, nós dois, né? É isso aí, Chapolin, que o boi é zelado, né? Ali o fato do boi é quase nada ali. O boi é um... é fininho, mas é um pedaço de carne pesado ali. Vamos apostar aí... duas caixinhas de latinha, digo. Porque, ao menos, nós bebemos. Né? Depois a gente compra um negocinho, uns ovos de galinha, cozinha, para terminar o churrasco. Ô Diego, mas tu tá sendo o quê? Tu é o boi ou o vaqueiro? Quem me der 1.000 por 200 eu pego, viu? Tão dando aí. Quem quiser me procura aí. Se nós pegar meu número aí no dia, nós se encontra lá na carreira do boi. O boi pode pesar 18, 20 arrobas que fome. Os cavalos que eu tô sabendo caem pra ele trás, ele volta pro curral com fé em Deus. É uma máquina da moléstia, tem que respeitar, mano. Ele corresse, ele analisava a fata nas aulas direitinho. A dificuldade que os vaqueiros enfrentam. A velocidade do boi, o desafio dos cavalos. Se ele corresse, ele analisava isso. Eu acho que ele não corre, não. Se o Sergipe não pegar esse boi, você vai morrer, né, filho? Ô, cabo enjoado da pedra. Você é demais, meu filho. Porque o Sergipe nunca pegou o boi, nem nunca vão pegar. Sempre vão ser freguês. Porque eles só moram em outro canto, mas aqui não. Se o Salgadinho levar a corda agora, dia 22... continuar sendo fã do boi, pô. E aceitar que os vaqueiros foram melhor, entendeu? É isso, meu parceiro. Pra que essa morte? Rapaz, por enquanto, seu Luiz, o Sergipano tá sendo freguês desse boi, né? Porque Sergipano é corda de couro cru, viu? Gado brabo de diferente dos iguais aí, os homens já botou pra cima, viu? É porque tudo é na fama, né? Tudo com fama é bom, né? Se ele for pra corda, meu irmão, não existe um primeiro sem segundo. Escuta o que eu já disse outra vez a você aí. Não existe um primeiro sem segundo, né? Mas um dia ele vai. Um dia é o dia dele. Um dia ele há de ser apiado. Agora, se eu for, eu ia pro despeito. Eu sendo um corredor de boi no mato, se eu chegasse a dar uma carreira nesse boi e tivesse pegado, eu ia pro despeito. Eu não ia trazer ele pro curral, não. Eu ia apiar ele do pé pra mão. Eu ia deixar lá no meio, assim, apiado, com as quatro por cima. Pro despeito, amigo. Só ia pro despeito. É, Zé. Também estando muito verde, o boi pode ratar também, viu? É ruim pros dois lados. Tanto tira a visão do boi, como tira a visão dos vaqueiros e do cavalo, né? Mas a visão mais é de quem vai na frente. Não, é verdade. E os cabos lá estão arando terra, estão já esperando para dar outra para plantar em mim. E fui embora assim ontem, aí passei. Eu ia meio rechado que meu sogro faleceu, aí eu fui. Dito mora pro terreiro dele. Aí eu ia dar uma entradinha lá, para fazer uma visita do boi rei. Mas não deu tempo não. Agora a folha tá muito, viu? A folha tá muito. Não é discriminando ninguém. Eles podem pegar que eles são raqueiros bons. Os homens são raqueiros bons e já tem pegado gado bom. Agora do jeito que a folha tem, eles vão dar uma ruída de pau grande. Viu? Eles vão dar uma ruída de lenha. Que toda vez que falar no boi rei, o couro dos homens pega fogo. E sai as linguetas de folha. Por tudo que é costura de linha. Viu? Tá fácil não. Já não era. E agora? Ixi. Chuva no Nordeste é motivo de alegria pro sertanejo. Eita, Zé, é diferente, viu? Pois é, Zé. O campo, graças a Deus, o Nordeste tá chovido, viu? Não é só aqui. Aqui também aqui tá bem. Pasto, tem muito pasto pros animais. Tá bem chovido por aqui também, essa região daqui. Graças a Deus que tá chovido, viu? Bom dia, grupo do Avião do Sertão. Eita, menino! O pau tá florado e vai ter que cair a folha mesmo.
que eu passei ontem de frente a manga do boi ressagarinho, foi no tenhão. Vocês não estão entendendo nada e eu estou entendendo tudo. Tchau e obrigado. Fuga e velocidade chegou. Olha o pesadelo aí do Sérgio Pano aí, ó, o pesadelo. E eu vi uns áudios aí de uns vaqueiros aí no grupo aí. Quer dizer que lá no boi lá, no boi daí tá verde lá, né? Eu tô fazendo uma apostinha aqui com o camarada. Ele disse, se tiver verde, quem manda a aposta é você. Se tiver seco, aí nós só faz 500. Então, se tiver verde lá, eu disse a ele, quem apita a aposta é ele.